Guilherme Della Rosa, engenheiro agrônomo na Caçu Inteligência Agronômica. Estou na região oeste da Bahia. E no Minuto Cá de hoje vamos falar sobre Corinéia fracasícola, a mancha alva. Sabemos que ela ataca as mais diversas culturas e dentre elas duas de grande importância na região, que seria o soja e o algodão. Hoje estamos em lavoura de algodão e vamos mostrar alguns sintomas de mancha alva. Geralmente ela começa com uma pontuação um pouco mais arroxeada e vai se evoluindo, podendo formar de forma circulares ou de forma irregular também a lesão da mancha alva. E aqui temos uma mancha característica da mancha alva, que seria uma lesão com anéis, né? Anéis concêntricos e uma pontuação no centro. Conforme vai evoluindo a lesão na folha, elas podem coalescer também e vai causar o amarelecimento da folha. Com esse amarelecimento, entre 15 dias, essa folha vai cair, causando aí a desfolha precoce do bacheiro.